O canal do Blog NP traz hoje mais um vídeo da série de biografias que já conta com personalidades paraibanas como Genival Lacerda, Zé Calixto, Sebastião Vasconcelos, João Pessoa, entre muitos outros. Hoje vamos conhecer um pouquinho mais sobre Jackson do Pandeiro, o rei do ritmo. Para não perder conteúdos assim como este, você que ainda não é inscrito no canal, pode apertar o botãozinho vermelho e ativar também o sininho para que o YouTube venha lhe avisar assim que chegar vídeo novo. Um simples toque no botão inscrever-se e você já é um participante do nosso espaço informativo. Depois da vinheta, você fica com a bonita história de vida desse grande artista paraibano. José Gomes Filho, o Jackson do Pandeiro, nasceu em 31 de agosto de 1919 no Engenho Tanque, município de Alagoa Grande, no Brejo Paraibano, distante 103 quilômetros da capital João Pessoa. Jackson foi um instrumentista, compositor e cantor. Ele era filho de José Gomes e da pernambucana Glória Maria da Conceição, também chamada de Flora Mourão, uma cantora de coco bem conhecida na região. José Gomes Filho teve uma infância muito pobre e nunca frequentou uma escola. Viu desde cedo a mãe se apresentar e ficou interessado no universo da música. Percebendo a curiosidade do filho, Flora ofereceu ao menino, que tinha apenas 8 anos, um pandeiro. Logo ele começou a tocar, mas primeiramente foi zabumba com a sua mãe nas festas em Alagoa Grande. Ainda adolescente com 13 anos, Jackson ficou órfão do pai e a família se mudou para Campina Grande, distante 63 quilômetros de sua terra natal. Detalhe para a viagem que foi a pé, com sua mãe e seus dois irmãos, chegando na Rainha da Borborema apenas 4 dias depois de muito chão. Para completar a renda, José começou a trabalhar cedo e foi engraxate, entregador de pão, pintor, varredor de rua, entre outros bicos. Na falta de um pai e de um companheiro duradouro para sua mãe, Jackson lentamente assumiu o papel de chefe da família. Aos 17 anos, abandonou o emprego na padaria e foi substituir o baterista de um grupo que tocava no Clube Piranga, local de entretenimento bastante conhecido em Campina Grande, tendo logo depois se tornado o percussionista oficial da banda. Aos 20 anos, no ano de 1939, o artista foi convidado para substituir Caiçara, então animador do pastoril de Zé Pinheiro, um bairro de Campina. Sua apresentação foi um sucesso e, por seu jeito de dançar, recebeu o apelido Palhaço Parafuso. Na mesma época, formou dupla com o também pandeirista José Lacerda, irmão de Genival Lacerda, e os dois começaram a se apresentar por Campina Grande. Nas noites, tocava no cassino Eldorado de Josefa Tirbutino, sua madrinha artística, a qual foi homenageada na música Forró em Campinas. Na feira central da cidade campinense, conviveu com artistas populares. Seu nome artístico originou-se das brincadeiras de criança ainda em Alagoa Grande dos filmes de Faroeste, no tempo do cinema mudo, onde se autodenominava Jack, inspirado em Jack Perry, artista desses filmes. O apelido pegou e em Campina Grande, após iniciar como pandeirista, ficou conhecido como Jack do Pandeiro. Depois veio a se tornar o Jackson, que era um nome mais encorpado e soava melhor aos ouvidos. Quando o Brasil entrou no segundo grande conflito mundial, muitos soldados de várias regiões do Nordeste passaram a frequentar o Eldorado, cuja freguesia antiga se esvaiu. O local começou a ficar violento e logo Jackson resolveu abandonar o lugar, se mudando em 1946 para João Pessoa, oportunidade em que começou a atuar em bares e na rádio Tabajara como pandeirista. No mesmo ano, perde a sua mãe Flora, com uma doença não identificada. Em 1948, aos 29 anos, mais uma mudança. Agora foi morar em Recife, ocasião que trabalhou na rádio Jornal do Comércio. Foi durante esse período que ele formou dupla cômica com o apresentador e compositor pernambucano Rosil Cavalcante, dupla essa que ficou conhecida por Café com Leite. Seu primeiro grande sucesso foi Sebastiana, que ganhou o gosto popular. Jackson já tinha nessa época seus 35 anos, época em que saiu do Recife e foi residir no Rio de Janeiro. No Rio, ganhou ainda mais fama com a música Forró e Limoeiro. Depois de participar de programas de importantes rádios, o artista foi contratado pela Rádio Nacional. Jackson também participou durante a década de 50 de uma série de filmes ao lado da então companheira Almira Castilho e gravou uma série de forróis e sambas, ajudando a popularizar a cultura nordestina. Desde a sua primeira gravação Forró em Limoeiro em 1953 até o último álbum Isso é que é Forró em 1981, foram 29 anos de carreira artística e 38 álbuns.
tendo passado por inúmeras gravadoras e emplacando sucessos como Sebastiana, Chiclete com Banana, Quem Não Chora Não Mama, Shot de Copacabana, O Canto da Ema, Cabeça Feita, Casaca de Couro, Na Base da Chinela, Aquilo Bom, entre muitas outras canções. A partir do final dos anos 1950, com a chegada da Bossa Nova e mais tarde da Jovem Guarda, Jackson foi meio que deixado de lado, embora ainda fosse respeitado e reconhecido pelos cantores mais modernos. O paraibano de Alagoa Grande foi casado por 3 vezes, sendo sua última esposa a baiana Neuza Flores dos Anjos, com quem viveu até seus últimos dias de vida. Durante uma excursão empreendida pelo Brasil, Jackson do Pandeiro, que era diabético desde os anos 60, faleceu aos 62 anos em 10 de julho de 1982 na cidade de Brasília, em decorrência de complicações de embolia pulmonar e cerebral. Ele tinha participado de um show na cidade brasiliense uma semana antes e no dia seguinte passou mal no aeroporto antes de embarcar para a Cidade Maravilhosa, aonde foi sepultado no cemitério do Caju, sem nenhuma presença de algum personagem famoso. Em Alagoa Grande existe um portal na entrada da cidade com um pandeiro gigante em homenagem ao filho ilustre, uma obra muito bonita e merecida que ainda leva o nome da sua terra pelo Brasil inteiro. No ano de 2003 foi inaugurado em Campina Grande, às margens do Açude Velho, um dos cartões postais da cidade, o monumento Farra de Bodega, que homenageia Jackson do Pandeiro e Luiz Gonzaga, outro ícone da música nordestina. A obra é do artista campinense Joás Pereira Passos e é toda feita de bronze. Então é isso aí, essa foi uma pequena biografia do Rei do Ritmo, Jackson do Pandeiro, e espero encontrar você em um próximo vídeo. Até lá!